primeira palavra seria structure, a tradução seria estrutura. A segunda palavra seria depend. Depend é uma palavra, mas também existe o verbo. O verbo seria to depend. A tradução seria depender. Esse R no final ele é acrescentado quando se adiciona o to antes. O to antes é adicionado antes para tornar a palavra a sua forma de verbo. Se percebe que acrescentando esse R traz a ação, ou seja, a palavra depend é uma palavra, essa palavra é originada do verbo to depend. Depend, a tradução é depende, to depend, que é o verbo, a tradução seria depender. A conjugação do verbo to depend seria to depend, depended, depended. A terceira palavra seria enjoy, a tradução seria aprecia. Enjoy é uma palavra onde a tradução dela seria aprecia, mas também existe o verbo to enjoy, onde a tradução seria apreciar. Esse to, anteriormente da palavra enjoy, adiciona o R no final, que dá ação à palavra, ou seja, tornando a forma verbal dela. Enjoy é uma palavra, mas também um verbo, o verbo to enjoy. A quarta palavra seria uma palavra que eu não conheço, seria a palavra horn. Não tem acento no O, então é pronunciado horn. A tradução seria mal-humorado, irritado. Existem duas outras palavras mais comuns que poderiam ser utilizadas, que seria a palavra angry, que a tradução seria zangado, e a palavra moody, que seria mal-humorado. A palavra moody vem da palavra mood, que significa, a tradução seria humor. E acrescentando o D e o Y no final dessa palavra, seria a palavra moody. A tradução da palavra moody seria alguém que muda de humor constantemente, mas seria mais por um humor assim, mal-humorado. A quinta palavra seria também uma palavra que eu não conheço, seria a palavra snoring. Tem um acento no O e os dois T são pronunciados como D. A tradução seria buzina. Frases com essas 5 palavras, juntando uma palavra e outra para formar uma frase. A primeira seria utilizando a palavra structure e a palavra depend. A frase seria: The structure of the house depends its size. A estrutura da casa depende do tamanho dela. A segunda frase seria utilizando a palavra depend e o verbo enjoy. A frase seria: It depends on the weather if we're going to enjoy our trip. A tradução seria: depende do tempo se nós vamos apreciar nossa viagem. Trip seria a viagem de curta distância. A terceira frase seria utilizando a palavra enjoy e horn. A frase seria: She doesn't enjoy his horn behavior. A tradução seria: ela não aprecia o comportamento mal-humorado dele, raivoso dele. Utilizando a palavra horn, he is naughty. He gets horn when he hears snotty sounds. Ele fica irritado quando ele escuta barulho tipo assim. Utilizando a palavra snotty e a palavra enjoy, a frase seria: He doesn't enjoy snotty sounds. Ele não gosta de barulho de buzinas, não gosta, não aprecia. Frases utilizando a palavra depend e o verbo to depend. Depend, a tradução seria depende. To depend, a tradução seria depender. A primeira frase seria utilizando a palavra depend. I depend on him to arrive there on time. I depend on him to arrive there on time. Eu dependo dele para chegar lá a tempo. Percebe que esse depende só fica, depende não é acrescentado aí no final.
A próxima frase seria utilizando o verbo to depend. A frase seria: Not arriving at the airport late is going to depend on the traffic. Not arriving at the airport late is going to depend on the traffic. A tradução seria: não chegar atrasado no aeroporto vai depender do trânsito. Você percebe que agora, como é o verbo, é acrescentado o R no final que dá a ação. E para transformar no verbo, anteriormente tem que utilizar o to. Esse to acrescenta o R no final da palavra, transformando ali em verbo. Ou seja, to depend é um verbo e desse verbo se origina a palavra depend, onde a tradução da palavra depend é depende, não a utilização do R no final, porque se utilizasse o R no final, daria ação à palavra, ou seja, transformaria ela num verbo. Ou seja, quando se quer utilizar a palavra que é originada do verbo, mas o sentido da palavra não é a forma como verbo, não acrescenta-se o to. Agora seria duas frases utilizando a palavra enjoy e o verbo to enjoy. Enjoy, a tradução seria aprecia. O verbo to enjoy, a tradução seria apreciar. A primeira frase seria: I enjoy seeing flowers. I enjoy seeing flowers. Eu aprecio ver flores. Eu aprecio ver as flores. A segunda frase seria utilizando o verbo to enjoy. I think I just want to enjoy seeing the flowers. Nessa frase, depois da palavra enjoy e do verbo to enjoy, se percebe que tem um próximo verbo, seria o verbo to see, que a tradução seria ver. Há uma regra que depois da utilização da palavra do verbo to enjoy, o próximo verbo no final tem que acrescentar o ing. Seria uma regra. Também outra coisa seria que entre o verbo want, que é a conjugação do verbo want, seria to want, wanted, wanted. A tradução desse verbo seria querer. E o verbo to enjoy, o to. O primeiro sentido seria que esse to seria utilizado para transformar enjoy em realmente um verbo. O outro sentido seria que no inglês há uma regra de quando há um verbo utilizado numa frase e depois desse verbo há outro verbo utilizado, entre esses dois verbos se precisa utilizar a preposição to. Isso seria mais para sentido de se conseguir pronunciar melhor as palavras.